Olá, professor, tudo bem? Eu sou a Laura Queiroz, professora, criadora de conteúdo, e hoje estou aqui para a gente compartilhar um pouquinho mais sobre o universo da robótica desplugado. E eu já começo falando que a gente não vai utilizar só tecnologias, e que eu trarei também algumas opções de como trabalhar com essa área da educação que tem crescido tanto nos últimos anos e tem se tornado obrigatória, inclusive na educação básica. Então, vem comigo. Vou começar apresentando para vocês um slide aqui, só para a gente acompanhar o que que eu vou falando e como é que vai se dar esse nosso momento, tá? Então, um pouquinho sobre mim, professora, como já comentei anteriormente, eu trabalho com tecnologias educacionais em sala de aula e também com formação de professores. E o meu foco hoje é compartilhar um pouco de como que eu trabalho a robótica de forma desplugada, principalmente no início, né, no início do ano, quando estou começando a inserir a questão da robótica com os meus alunos do ensino médio. Para saber um pouco mais sobre os meus trabalhos, está ali o meu canal no YouTube, que é onde eu compartilho conteúdo também, lá tem o link do meu site, enfim. E você vai poder explorar um pouco mais do universo da educação comigo. Quando a gente pensa em robótica desplugada, vem na cabeça várias ideias, e é bem isso que você está pensando. É pensar na robótica além daquilo que a gente pensa em computador. O aluno, quando a gente fala em robótica, fala em computação, ele já pensa que ele vai só programar, que ele vai fazer um monte de coisa relacionada à computação específica. Mas é esquecido muitas vezes uma coisa que é muito importante, que é compreender esse pensamento lógico, que é compreender como as coisas acontecem. E tem como a gente compreender isso com coisas do nosso dia a dia, que são bem simples. Eu vou mostrar para você como que pode ser feito. Então, eu separei aqui três passos, que são os passos que eu gosto de fazer com os meus alunos, inclusive, tá? Então, o primeiro passo é papel, caneta e régua, que é a tal da robótica desplugada. E para isso, tem uma seleção de conteúdos lá no Pinterest, que eu já vou mostrar para vocês agora, mas que também será entregue depois no nosso material aqui da Semana Pedagógica da Moonshot. Tá? Então, fica tranquilo, não tem que ficar esperando salvar nenhum link do que eu vou mostrar aqui, porque esse slide vai para vocês, que vai ter todos os hiperlinks separadinhos e organizados, só para vocês usufruírem do material. Então vamos lá. Quando a gente pensa na parte do papel e caneta, é realmente isso. É trazer para o aluno a consciência de coisas que nós já fazemos no nosso dia a dia e que são base, né, que são de fato a base para depois compreender na parte da programação como é que já vai atuar isso, como é que vai colocar essa mão na massa de verdade depois na programação no computador. O segundo passo que eu utilizo são as planilhas do Google, eu posso utilizar pela praticidade para trabalhar no online e no offline, mas nada impede também que seja feito de outra forma. Eu gosto muito de usar a formatação condicional nas planilhas para que eles compreendam, num segundo nível, como que a gente vai fazer a condição, né? Ah, se eu fizer tal coisa, vai acontecer outra coisa, que também é uma lógica muito importante que eles tenham já assimilado antes de ser programação propriamente dita. E aí sim, o terceiro passo, que é a organização do pensamento computacional. Que é quando a gente pega o que ele aprendeu lá na parte desplugada, lá no papel, caneta, no corpo se movendo pela sala, juntando com a questão das planilhas, da formatação condicional, e aí ele vai aplicar de fato uma plataforma que ele tenha um pouco mais essa vivência com a ideia de robô, que é o que ele tanto espera, né? Robô, de um grupo de aplicativo, enfim. E essas plataformas que estou mostrando aqui, e que eu vou mostrar aqui para vocês, né, nesse nosso momento, são justamente as plataformas que eu utilizo no meu dia a dia. A maior parte delas são ferramentas gratuitas, ou então que a escola pode ter uma parceria para usufruí-las, e são bem simples de serem utilizadas. A mais cara, eu diria assim, né, as duas mais caras, a que mais envolve custo, é a do Lego, que precisa ter as peças do Lego para poder utilizar de fato, e a do Minecraft, que tem que ter uma assinatura da Microsoft. Né, Minecraft Education. Então, são as duas que teriam um custo de fato. Agora, o Scratch, CoderZ e a Aula do Código são três plataformas que são bem legais de serem utilizadas e que não têm custo. O CoderZ tem algumas limitações, porque eles fazem parcerias com as escolas, então tem um pouco de custo também. Agora, o Scratch e a Aula do Código não tem. Inclusive, na plataforma da Aula do Código, tem várias atividades que utilizam a base do Minecraft dentro da aula do código. E aí você não precisa ter o Minecraft instalado. Então, é bem legal. Chega de papo, chega dessa introdução e vamos lá para conhecer um pouquinho como que é, né, esse processo aqui do papel, caneta, até chegar na plataforma. Então, vou compartilhar com vocês aqui uma outra guia
tá? Nessa minha guia aqui, eu já começo te mostrando justamente a questão da robótica desplugada. É uma pastinha que eu criei para vocês lá no Pinterest, tá? Tem diversos modelos aqui já, ó. Você não precisa nem criar. E essa atividade aqui é uma atividade muito simples e traz muito resultado. E aí você pensa assim, tá, Ana, mas aí eu vou trabalhar com isso com aluno de que idade? Os meus alunos têm 16 anos de idade. Têm 16 anos de idade e eu trabalho com essa atividade, que parece uma coisa bem de criancinha, mas que para eles é muito, muito importante e que alguns têm, inclusive, dificuldade de realizar. Então, assim, por mais simples que pareça, para a construção do pensamento lógico, ela é importante. Tá? Como que eu faço com os meus alunos? Primeiro, eu entrego só essa parte do código, como nessa folha aqui, ó. Só isso, eu projeto isso no quadro. E aí, ele tem que observar os comandos, e a partir desse comando, ir fazendo o desenho numa folha quadriculada. Nem sempre a gente tem folha quadriculada no colégio, então, às vezes, a primeira coisa que eu faço com ele é justamente criar a folha quadriculada. Então, assim, ó, vai depender do tempo que você tem para fazer essa atividade, vai depender da estrutura que você tem disponível, né? No meu caso, na maior parte das vezes, eles desenharam rapidão ali com régua, papel e caneta, folha quadriculada, e aí depois foram fazendo, seguindo as regras, né? Seguindo os comandos e os números. No segundo momento, eu faço o inverso. Eu dou o desenho, e aí ele tem que criar o código, ou seja, dizer para mim quantas vezes, né? Se eu pegasse esse ratinho aqui, por exemplo, tivesse que criar o código do ratinho, e a gente determina que o ponto inicial vai ser no rabo, por exemplo. Qual que é o código disso aqui? Como é que eu transformo isso em número de novo? Ah, número 1 na diagonal para cima, né, em relação à direita. Ah, depois eu tenho 2 e 5 para cima. E aí ele vai construindo esse código aqui. Então, são duas etapas. A primeira etapa, eu gosto de primeiro trabalhar com o código, com esses comandos. E na segunda etapa, eu dou um outro desenho. E aí eu dou só o desenho e ele tem que criar o código para a gente. Essa é uma atividade que leva umas 2 aulas e um pouquinho, tá? Vai depender da maturidade dos alunos, vai depender da agilidade de copiar, de realizar, enfim. Mas é uma atividade que vale muito a pena. Por quê? Quando ele for lá para o Scratch, por exemplo, ele vai ter que saber quanto espaço o personagem vai ter que dar na diagonal, vai ter que dar em 90 graus, enfim. Então, já dá para trabalhar um monte de coisa, vários conceitos. Feito isso, eu dou uma segunda tarefa. A gente terminou de fazer a atividade, que eu faço uma outra atividade, que é a seguinte. Muito bem. Agora, vocês vão programar um robô. Aqui vocês programaram, né, um desenho. Agora, vocês vão programar um robô. E o robô vai fazer exatamente o que vocês programaram. E aí, eu digo, escreva uma programação, escreva os comandos no seu caderno. O que você quer que o robô faça? E eles não sabem, mas o robô nessa aula sou eu. Então, eles escrevem lá, eu quero que o robô arrume minha cama, eu quero que o robô guarde a roupa, eles fazem coisas bem aleatórias. E aí eu digo, então dê os comandos, aí eles escrevem os comandos, e normalmente, como eu utilizo uma plataforma gamificada, eles compartilham esses comandos na plataforma. E aí vem um pulo do gato. Quando eles compartilham os comandos, eu, o robô, leio os comandos tal como ele me disse, tal como ele escreveu lá que deveria fazer, e aí eu reproduzo. Então, se ele disser assim, ah, eu quero que o robô recolha roupa. E aí ele tem os comandos de como vai fazer para recolher roupa. Ah, erguer o braço 90 graus, apertar os grampos com a mão com maço de pinça, retirar a roupa, dobrar ao meio. Então, conforme o comando que ele dá, a gente vai lendo em cima e eu vou realizando. É óbvio que nesse momento eles começam a perceber que vários comandos que eles colocaram ou estão sobrando ou estão faltando, né? Tipo, está faltando alguma coisa, o comando não está correto. E aí o robô buga, o robô dá aquela travada e não consegue realizar exatamente o que era para ser realizado. E aí eu começo, eu representando o robô deles, e depois um outro colega vai, outro colega vai, e todo mundo acaba sendo os robôs da turma. Feito essa etapa, eles terão algumas noções muito importantes. E as noções são, quando a gente pensa em programação, a gente tem que ter a noção de direção, né, de planos cartesianos. É muito importante que eles saibam, ah, quantas voltas ele anda para a direita, para a esquerda, como é que ele vai andar em relação a isso. Inclusive, nessa pastinha aqui de tecnologias, que eu deixei separadinha para vocês, e que vai o link, tem uma outra atividade que é mais avançada, que é programação com coordenadas. Então, naquela primeira atividade que eu mostrei ali, tinha os números e ele tinha que ir seguindo.
nessa outra aqui, ele tem que olhar. Do ponto zero, ele vai subir até qual número e vai para, né, X e Y, ele vai trabalhar. Então, essa daqui ela acaba sendo mais avançada. Dependendo da idade dos alunos, ela acaba sendo mais difícil. Por isso que eu deixei os dois modelos para vocês. Tá? Tá tudo isso nessa pastinha TIC no meu Pinterest, que eu já vou compartilhar com vocês depois. A partir do momento que o aluno tem essa consciência dessa noção espacial no papel, e que ele tem a noção de que tudo aquilo que ele dá de comando, o robô vai seguir somente o que ele disser, nós podemos passar para uma próxima etapa, que é a etapa de formatação condicional. Então, se eu falo tal coisa, o robô faz outra coisa, né? Faz o comando conforme eu disse. Para a formatação condicional, eu deixei separado uma playlist minha do YouTube, que eu ensino a usar a formatação condicional. Eu ensino como é que a gente cria formatações condicionais. Como que a gente faz esse trabalho de formatação condicional, e ele é bem simples. E eu mostro passo a passo como que você faz todo o processo. Ah, mudar a célula por cor, criar um pixel art. Por quê? Porque quando a gente trabalha, por exemplo, com os alunos com o pixel art, que é essa outra pasta aqui dentro do Pinterest, que eu deixei pronto para vocês, olha que genial. Então, como é que o aluno faz? A gente vai abrir uma planilha no Google, vai aplicar a formatação condicional, e se eu pegar esse personagem aqui, por exemplo, eu vou colocar lá. Ah, toda vez que eu colocar o número 1, que eu escrevo o número 1, vai pintar na cor preta. Toda vez que eu colocar o número 2, vai pintar na cor branca. Eu formato isso nas planilhas, e aí, conforme o aluno vai digitando o número, ele consegue ir pintando o personagem de forma automática. Ou seja, ele programa algo para acontecer. Se número 1, deixar cor preta. Se número 2, deixar cor branca. Sabe? E aí, quando ele vem para o desenho, ele consegue reproduzir uma arte, uma atividade, criar um desenho. A gente chama isso de pixel art, porque são pequenos pixels que ficam aparecendo, né? Parece que os desenhos pixelados, parece uma grande tela. Só usando planilha Google. E aí, neste momento, o nosso aluno vai ter, né, vai ter conseguido captar um segundo conceito, que é a condicional. A gente está sempre condicionando. As ações dos nossos robôs, das programações, são sempre por condicional. Se eu faço uma coisa, ele vai me dar uma resposta. A partir do momento que o meu aluno tem a noção de direção, a noção de condicionais, agora eu vou ter a terceira etapa, que é a etapa das ferramentas que eu estava mostrando para vocês aqui anteriormente. Então, quando eu penso lá nas ferramentas, né? Então, ele brincou no papel e na caneta, ele brincou com o corpo dele se deslocando no chão, se deslocando na sala de aula. Ele brincou numa planilha, fazendo formatação condicional. E aí, aqui dá para fazer milhões de coisas, dependendo da idade dos seus alunos. Nos meus, por exemplo, eu faço desde o pixel art, que é aquela pastinha que eu mostrei anteriormente para vocês, né? Até a questão de formatação de tarefas. Então, por exemplo, lá, ele realizou uma tarefa. Né? Se tarefa cumprida, fica verde. Se a tarefa ainda não foi realizada, fica vermelho. Então, dá para formatar diversas maneiras e dá para utilizar isso de uma forma muito plena no nosso dia a dia, inclusive para a gestão de projetos dos alunos. Veja como a gente pode não ficar. Quando a gente pensa na ideia de trabalhar com robótica em sala de aula, a gente não precisa ficar preso só em desenvolver um robô, em criar um negócio muito tecnológico. É importante que a gente aproveite esse processo para já ir trabalhando com pequenas outras coisas que são úteis no dia a dia do aluno neste momento. E agora sim, as ferramentas que vocês devem estar curiosos aí, quem nunca trabalhou com essa plataforma, que ficam super curiosos para ver como é que elas são. Coderzy é uma das minhas queridinhas, em especial quando a gente pensa em trabalhar a questão de ensinar Python para os alunos, tá? Ele tem um passo a passo que é bem intuitivo. A pegada dessa plataforma aqui é muito mais no aprender fazendo. Ele vai te dando as pequenas explicações e o aluno tem que resolver os problemas. Uma das atividades que eu mais gosto do Coderzy é o desafio Amazon. Ele tem um desafio que os meus alunos, é um dos que eles gostam muito de fazer também, é esse Amazon Cyber Robotics, porque ele tem que resolver desafios para que o robô da Amazon leve o produto até a pessoa. Então, esse desafio, que é um desafio bem legal, é simples de ser feito, vai trabalhar basicamente com aquelas condições que eu estava mostrando antes, ó, aparece um pacote gratuito, inclusive, e a gente consegue realizar com pouca infraestrutura. O que isso quer dizer? A máquina que você vai utilizar para rodar essa parte aqui, ela não precisa ser muito potente, diferente de quando a gente pensa nesses outros desafios aqui.
aqui exige um pouco mais de placa de vídeo. Nesse primeiro desafio, ele é mais leve. Então, se você tem mais problema com internet, com infraestrutura de computador mesmo, o primeiro desafio aqui dessa plataforma, ele é melhor de trabalhar em sala de aula. No meu dia a dia com os meus alunos, eu falo que eles não precisam assistir os vídeos, porque a gente já fez todo aquele passo a passo antes, tá? Então, não precisa ficar assistindo os vídeos que aparecem promocionais durante a atividade, apenas cumprir com o desafio. É sensacional. Uma segunda plataforma que também é muito legal é o Minecraft Education, né? A função do Education. Para quem nunca jogou Minecraft, que é da minha geração, e que não sabe nem o que é o tal do Minecraft, tipo, meu Deus, tá aí agora, como é que eu vou fazer? Né? O Minecraft tem um passo a passo para professor, tem plano de aula prontinho, que a gente consegue pegar o plano de aula aqui, trabalhar, ver com antecedência como é que faz a atividade, consegue entender o que vai ser trabalhado naquela atividade com os nossos alunos. Então, é bem legal também essa parte do Minecraft. Aí, o ponto negativo dessa plataforma é a questão do custo, porque tem que ter uma conta Microsoft para poder participar da plataforma, né? Então, ela acaba ficando um pouquinho mais limitada. Aí vem minha segunda queridinha, ela tá pau a pau ali com o CoderZ. Eu diria até, se eu tivesse que escolher, ah, Ana, escolhe uma plataforma que seja gratuita. O Scratch para mim é sensacional. Porque a gente pode ir desde criar um joguinho, até criar uma animação, criar vídeo, criar milhões de coisas, tá? Simulações, tem como a gente criar uma sala de aula aqui dentro, acompanhar o que os alunos estão fazendo. Então, plataforma bem completa e 100% gratuita. Então, essa daqui pode usar e abusar sem medo. No Minecraft também tem a opção dos cards imprimidos, você pode imprimir os cards para jogar o Minecraft de papel, sem ter Minecraft, desculpa, para jogar o Scratch de papel. Tá? Então, eu venho aqui no Scratch e eu consigo imprimir todos os cartões de programação para jogar com os alunos no papel antes de vir para a plataforma do digital. É muito legal também. A gente entra aqui na nossa conta, ó, minha conta é o nome bem usado. Eu entro na minha conta, eu consigo ter os recursos de professor, consigo acompanhar as minhas turmas e ter várias ideias de atividades. Ó, tá? Normalmente, para os meus alunos, eu faço aqui que eu falei para vocês o PDF, tem todo o material pronto para você imprimir. E também tem passo a passo para os alunos realizarem. Então, eu gosto que, por exemplo, quando eu vou trabalhar com meus alunos, a primeira tarefa deles é fazer o cadastro na plataforma, entrar para a nossa turma de Scratch e explorar os tutoriais. Depois que eles exploraram, brincaram, descobriram como essa plataforma funciona, aí a gente vai para a prática de criar uma coisa específica, de criar uma tarefa que eu quero ir com um objetivo mais específico de sala de aula, desenvolver um projeto, um jogo, enfim. E por último, a plataforma da Hora do Código, que tem milhões de atividades sendo desenvolvidas também. Uma plataforma 100% gratuita, inclusive com desafios anuais. Tá? A gente vem aqui em atividades, tem muita atividade pronta. E é isso que eu falei para vocês. Tá? Tem muita atividade que a gente consegue jogar aqui, que ela está com a cara de outras plataformas, mas ela acontece 100% aqui dentro. Então você não tem que ter nada instalado no computador. Ela tem cara de joguinho, os alunos amam essa plataforma aqui, porque ela é muito divertida de ser jogada, ela é leve, tá? E para o professor também tem a coisa boa, porque olha só, nota de professor, aí qual que é o link para ele entrar, o que a gente precisa ter para trabalhar com isso daqui, quais são os idiomas, então tem muita coisa preparada aqui, ó, prontinho. A gente vai selecionando idioma, tem vários idiomas, inclusive português do Brasil. Isso é uma coisa mais rara, né, nas plataformas digitais, quando a gente fala em tecnologias, assim, programação. Então, olha só, tem tudo prontinho, tá? É isso que eu falo. Essa plataforma aqui é muito completa. Não dá para levar em conta essa questão do ano somente aqui, porque vai depender do seu público. O meu público, por exemplo, que é um público de ensino médio, de escola particular, mas que nunca tiveram um robótica ou noção de programação alguma, eu começo com esse básico, não importa que é o segundo ano do fundamental. Tá? Para os meus alunos de 16 anos de idade, isso aqui é novo. Eu já trabalhei com adultos, para adulto também era novo. Então, é uma plataforma que acaba facilitando o processo de introdução da ciência da computação no colégio e que não tem um custo. E também roda sem ter uma infraestrutura muito grande. Tá? Você não tem que ter uma internet super boa, não tem que ter um computador super bom. É bem tranquilo de se rodar. Outra coisa que é bem legal dessa plataforma aqui
é que já aparece quais são as linguagens de programação que serão ensinadas. Ah, mas eu não sei nenhuma linguagem de programação. Professor, se você sentar e usar essa plataforma aqui, você vai aprender também. Ah, eu te garanto, é um negócio assim, ó, que não tem como a gente não aprender. É óbvio que você vai ter que sentar e estudar, né? Não é tipo, ah, sentar e esperar que as coisas se resolvam, mas é uma plataforma que ajuda bastante no processo de aprendizado nosso, inclusive. Tá? Essas são as minhas plataformas, assim, as minhas preferidas, as que eu utilizo durante o ano com os meus alunos. E aqui no Pinterest, então, na plataforma, na pastinha de tique, eu deixei para você tanto pixel art, quanto programação com coordenadas, quanto robótica desse lugar. E aqui mais algumas coisas relacionadas à tecnologia aqui que pode ser que ajude você no seu dia a dia. Tá? Essas foram as dicas que eu tinha trazido para vocês de quando a gente pensa em programação, em robótica, em sala de aula. Eu espero que vocês levem um pouquinho de tudo que eu falei para o seu dia a dia, que lembrem-se sempre que a gente não precisa estar 100% conectado para ensinar noções de robótica, que esse não é um trabalho só do professor de robótica, mas é um trabalho conjunto com a professora de linguagem, com o professor de área de matemática, de química, de física, de história. Dá para fazer esse trabalho sensacionais se a gente reunir outros professores conosco, tá? É, como eu disse para vocês, estamos falando de aula de robótica hoje, mas a minha formação inicial é leitura. Então, veja, a gente não tem uma formação específica para migrar para essa área. É muito mais de dedicação para aprender uma nova linguagem, um novo jeito de lidar, de ensinar e de compartilhar coisas da computação. Além das plataformas que eu trabalhei com vocês, se você tem um nível um pouquinho mais avançado, aí tem as ferramentas de programação do próprio Google, né, que ele ensina programação, e outras diversas plataformas que a gente pode explorar, né, como o Figma, por exemplo, que dá para a gente desenvolver aplicativos. Então, a gente pode ir explorando outras plataformas depois para avançar nesse processo de ciência da computação na sala de aula, inclusive lá na educação básica. Eu fico por aqui, eu espero que eu tenha ajudado vocês nessa nossa atividade, que tenha trazido pelo menos algumas ideias do que fazer nessa tal aula de robótica, que hoje em dia está tão em vogue, está aparecendo cada vez mais na nossa sala de aula. E se você tiver alguma dúvida ou se ficou, ah, eu fiz essa atividade, quero compartilhar contigo, ou tive mais uma ideia, é só me procurar nas minhas redes sociais. Ana Laura Queiroz é meu canal no YouTube e Ana Laura Virtual é o meu canal no Instagram. Pelo Instagram você acessa o meu site, LinkedIn, enfim, todos os meus contatos. Mas onde eu mais compartilho conteúdo é lá no YouTube e no meu canal. Eu fico por aqui. Uma ótima semana de formação pedagógica para todos nós. Que vocês aproveitem muito esse evento da Monshot e até o próximo momento. Tchau! Que tal você transformar ainda mais a sua prática em 2023? Estou falando das pós-graduações da Monshot Educação. Nós temos três opções. Primeira opção é a aprendizagem ativa e tecnologias educacionais, uma pós que encaixa para professores de todos os níveis. A segunda é práticas inovadoras na educação infantil, voltado especificamente para esse público. E a terceira, voltada para gestores, o MBA em Gestão Estratégica de Escolas. Os QR Codes te levam diretamente para as páginas com as promoções especiais durante a Semana Pedagógica.